Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal e no vídeo de hoje é o segundo princípios básicos da patinação e já que você já sabe patinar, você tem que saber frear, você tem que saber parar. <laughs> Turn me up. Vamos lembrando lá a postura, joelho flexionado, peito para frente, mão no joelho ou as mãos na altura praticamente do joelho e no teu espaço para você ter bastante equilíbrio. Então vamos explicar para vocês algumas maneiras de frear. Se você tem um patins de fitness, passeio e ainda usa aquele freio clássico lá atrás que todo mundo diz que atrapalha, sim, eu acho que em algumas vezes ele atrapalha. Principalmente quando você vai fazer curva, esse tipo de coisa, você tem que abrir mais a passada para o freio não bater no seu outro patins. Mas esse freio funciona assim e eu vou explicar como. É, você vem patinando e aí, como eu não estou com patins de fitness, eu não tenho freio aqui. Mas imagine que no meu pé direito tem freio. Eu levanto e teoricamente ele freia, certo? Nunca mudar a postura. E o que, que acontece? A dica que eu tenho para dar para vocês é simples: coloque as duas mãos no seu joelho no joelho que você vai frear e force ele, porque quando você só força ele assim, ele derrapa para um lado, ele vai muito para frente e aí com certeza você pode levar um tombo. Então essa é a primeira maneira de você frear. A segunda maneira de você frear é igual da patinação. Você não aprendeu a patinar no primeiro vídeo aqui, pé de pato, em vez de seu pé de pato batendo assim, você vai bater o pé do kiko batendo ao contrário, olha. Ó patinando, pé do Kiko batendo ao contrário freiei, essa é a segunda maneira que você pode frear a terceira maneira com que você pode frear ela é importantíssima para no próximo vídeo você aprender a andar de costas que é a meia lua vem patinando, patinando, abre as pernas e fecha na meia lua esse terceiro modo de frear vai ser importante para o próximo vídeo que é o andar de costa. Esse da meia lua é bastante usado quando você não tá com muita velocidade. E aí, se você está com bastante velocidade, é o clássico com os pés para trás. E eu tenho uma dica importantíssima. Você vem, mão no joelho e freia. Por que que as mãos no joelho? Para os seus ombros não girarem. Porque o que acontece é, quando você freia assim, costuma girar. E girar você fica vendido, você cai para trás você cai muito feio. Então, pensa uma coisa. Se você acabar girando nesse tipo de freada, joelho flexionado e mão, atento, olha. Olha. Ó. A minha mão está me salvando o meu minha postura não faz eu perder o equilíbrio. E a última maneira de você frear é uma maneira mais avançada. Muita gente chama de power tem é a galera começa nesses power depois vai para os slides que os caras do slalom também faz slide é muito legal então essa daí é uma maneira mais avançada mesmo você já tinha que estar tá andando de costas é, e só por o pé veja como que é patinando joelho flexionado mão na altura certa é vira de costas e põe o pé esse é o power mais para frente eu farei Vídeos explicando direitinho como é você frear com esse power. E é isso, galera. Essas são apenas algumas formas básicas de você parar o patins. É como eu falei, esses vídeos são princípios básicos da patinação e essa é a forma com que eu aprendi e com que eu ensino para a galera. Tem muito professor bom de patinação que explica de outras maneiras e outras formas. Então, não significa que o que eu estou falando seja a única forma ou a única correta. E é isso, eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal. E lembrando que o próximo vídeo dessa série aqui de princípios básicos da patinação vai ser como patinar de costas. É isso e até lá!